Organisasi Arte Marsial Persaudaraan Setia Hati Terate Kapasita Trainer Doris Arbitrazing Zuishno Atleta Sira Lihusi Tekniku Metodo No Materia Disiplina. Formasaune halau i hotel Ramelau Emutin Dili sabdo fin de semana. Objetivo atu promove profissionalismo de esportu, no mos incentiva no desenvolve talento desportivo sira. Além de matéria sira B foi a formação ne, focaliu com a ba técnico método, no mos matéria disciplina interna husi organização ne. Formador ba ia formação ne, mai husi formador internacional na rua husi Madiun Indonesia, Hanesan Mastur no Siswanto. Presidente Comissão Reguladora Artes Marciais, Octavio da Conceição, husi ba participante sira atau aproveita di dia oportunidade dane o di bele aprende materia sirane be po husi formador sira. How husu ba leader trainador sira zui sira organisasaun PSAT atau aproveita di dia oportunidade dane tamba hetan mos formasaun sira mai husi Indonesia juizes internacionais árbitros internacionais ba formasaun dane timoruan sira ne be halo ohim participa husi organisasaun PSAT ne be ohim participa ia formasaun dane tangi aproveita di dia kode aproveita emene matenek aproveita emene experiencia para nune itabele dudu itenini desenvolvimento arte marciais lilu internal ba persaudaraan Setia Hati Timor Leste bele di akliutan ia futuro sira selo kalautiana alautiana ise kontinua lauto to competição sira ia fula novembro no dezembro mai remata. Obrigado. Bem, Comissão Reguladora Arte Marciais amuto com o Ministério de Juventude e Desporto, serviço amuto com a Confederação de Esporto Timor-Leste, Federação Sila Timor-Leste, para atuhare condições soto roto, ne bem que bele fobiban, ba atleta sira, ba participa ia competição ka campeonatos domésticas sira de liu e modalidade arte marcial nia. Competência ne Rasik mos mai husi Confederação de Esporto Timor Leste no mos Federação Sila Timor Leste Rasik maka se prepara atleta serne. Obrigado. Ia Fatinha Nestan vice-presidente Organização Arte Marcial Persaudaraan Setia Hati Terate, Fabião de Oliveira mos continua pela participante sira nebe tuir ona formação ne, atu aprende di dia nu nebe lelori ba plika fali iha i didak nyaranti sira iha munisipio. Uso ba participante uta nesan em nome do estrutura nacional, uso ba participante nebe que agora tuir adau ne, para atu entende di dia kona ba formação sira nebe que fo uso formador. Kona ba técnico, kona ba método, disciplina e matéria ser neve que ser se for, e de nem que tem que ser utilizado, entende de dia para ver se a bambarua será do a fofil fal formação vai participante ser neve município, bela hatene lolo so técnico manual neve que ser for. Formação ne halau durante loron tolu, ha rua abertura e loron sanulura sensia, termina e loron ronulura sin tolu fulang ne. Antes ne, governo aloca un orçamento a mutu to con rua racing, o de desenvolve atividade organização união e Timor-Leste. David Gonçalves, Yemen.